Oi, amores! Hoje vou compartilhar com você uma receita capilar que promete ressuscitar até os cabelos mais cansados e sem vida, com ingredientes simples e eficazes para deixar seus fios muito mais hidratados e sedosos. Depois de testar essa receita, você vai ficar de boca aberta com o resultado, eu te garanto. E não se preocupe, a receita é ideal para todos os tipos de cabelos. Você vai ter fios mais alinhados, volume controlado e com muito brilho em uma única aplicação. Então já deixa teu like no vídeo, ativa o sino das notificações e ao final do vídeo não esqueça de avaliar o conteúdo, comentando aqui abaixo que nota valeu a dica de hoje, de 0 a 10. Então vamos lá! Em um recipiente da sua preferência, adicione uma colher de sopa de soro fisiológico. Em seguida, uma colher de sopa de glicerina. Também adicione uma colher de sopa de açúcar cristal ou demerara. E por fim, uma colher de chá de óleo de coco. Ah, também vamos precisar de máscara capilar. Adicione a quantidade ideal para seu volume de cabelo. Misture bem os ingredientes até ficar homogêneo. O soro fisiológico é um tipo de choque de brilho para o seu cabelo. Ele equilibra tudo, dá uma sensação de frescor e ainda ajuda a limpar os fios. Seus cabelos vão ficar leves e renovados. A mistura de glicerina e o açúcar cria uma mistura incrível e não só retém a umidade nos fios, mas também promove a suavidade e a maleabilidade dos fios. O óleo de coco é um tesouro nutritivo para os cabelos, rico em ácidos graxos e vitaminas. Penetra profundamente na estrutura capilar, fornecendo hidratação intensa e fortalecendo os fios desde o seu interior. Com a mistura pronta, basta aplicar diretamente nos fios lavados com shampoo e enluvar as mechas. Deixe agir por 15 minutos com touca. Após esse tempo, enxague totalmente e finalize como de costume, para apreciar a maciez, o brilho e a vitalidade dos seus cabelos restaurados. Repita este tratamento a cada 2 semanas para manter os benefícios. Com essa receita que levanta até defunto, seus cabelos vão passar por uma verdadeira transformação, ganhando vida, brilho e maciez. Experimente e surpreenda-se com os resultados. Se gostou do vídeo de hoje, não se esqueça de deixar o seu like, seus comentários e, se puder, compartilhe essa dica com suas amigas. Muito obrigada por assistir e a gente se vê no próximo vídeo.